Foi bonito esse tiro. Caralho. Ah, vamos lá. Vou morrer aqui, ó. Nossa, essa trace é muito chata, velho. I won't hold back from now. Let's watch. Oi, bebê, pera. Que é isso aí? Lembra quando você falou sobre o que tá afundando? É. Acho que é o momento, viu, velho? O que tá passando vergonha? Então, o Kuk tá com 3k de dano. Eu não recebo cura! Ajuda no jogo, não recebo cura! Não recebo cura! O maior Kuk do jogo, velho. Pode ir, mano. Não você, mano. Só você me cura, mas você tem que curar os outros, né? Não, tá ruim, tá ruim. Tá. Yeah, isso é Yeah, mano. You've lifted my spirits, monkey. When he was dragged to the execution yard, sword and spear were dulled, cleaver and cudgel crumbled, and yet he emerged unscathed. Yet he gave his life to put you in this place. Tô parado aqui, velho. Mano, espera, boys. Mano, espera, boys. É muita cura que precisa. You too seek glory. Your inherited gift alone does not shield you from harm. My God. Walking his path is no easy feat. And will test you. Your inherited gift alone does not shield you from harm. Mind your enemy. He sprang out of the rock. Care to try the same. Be warned. I strike without mercy. The world knows every stir of your mind. Nossa. Essa sua, seu pneu foi foda. In my training days, my master told me a gate without hinges can't be pneu não, a sua trap foi foda. And now I see it clearly. Prison confinement is of our own device. Bicho, sobe aqui comigo, vem cá. Ai, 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 ai. A gente atrás, né? Certo, velho. Eu acho que não dá tempo, mas vamos tentar. Só tem essa chance. Your destiny brought you here. He's going destiny mode. Isso, cara. Whoa! Light war!